Ah, não soube bem. Ai, não soube errar, para pra não tirar ela. Sobe, Raimundo. Calma, sobe mais, Rafa. Sobe mais, Raimundo, sobe mais. Até eu no fim. Sobe, espera. Pode ser os dois. Sobe mais, Rainho, Rafaela. Sobe, Rainho. Mais mesmo, mais. Agora pega na corda. Pega na corda. Pode ser. Pega na corda, Rafael. Rainho. Pega na corda, pega. Larga, larga. Larga ali, não, não. Pode largar, não vai. Não deixa a Rafaela. Pega no fio, vai. Vai, solta, vai, pula, vai, lá. Vai, um, dois, três. Vai. Tira. Vem, pula, não vai cair. Aquele, aqui vai, vai amolecer. Vai, um, dois, três. Vai, segura na corda. Acorda, Rafa. Tá aí. Oh, right.